Bola pra frente, meu time. Quero arte, quero futebol. Bola em campo, toque de arte. Bola na área, bola na trave. Tô sem paz. Com muito amor, agora eu quero ver o gol. Eu quero ver o gol sair, a rede balançar. Ver a torcida pular ao grito de gol. Eu quero ver o gol sair, a rede balançar. Ver a torcida pular ao grito de gol. Na, na, na. Au! La, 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 la. La, la, la. La, la, la. Salve! Salve, salve, meu povo! Vamos chegando, segundou! Resenha Celeste no ar! Hoje, dia 15 de abril, para começar uma semana que também vai ser cheia, né? Porque quarta-feira tem Fortaleza lá, com duas baixas já, a gente já pode confirmar aí, né? Praticamente. Matheus Pereira... E agora o Dinenno, né? Nós vamos falar sobre isso. E no próximo final de semana é sábado o jogo? Isso. Sabadão tem clássico. Sabadão tem mais um clássico na Arena MRV. Você que tá chegando por aí, bem-vindo ao Resenha Celeste de segunda-feira, dia 15 de abril. Após uma vitória de virada, de tirar o fôlego contra o Botafogo no Mineirão com um homem a mais. O Cruzeiro estreando com o pé direito. Hoje o Resenha Celeste comigo, com Patrick Lopes e com Leandro Luquesi Guerreiro. Boa noite, Guerreirão. Que isso, boa noite. Boa noite, Diogo. Boa noite, Patricão. Boa noite, Nação Azul. Que isso, como é que é Luquesi? É assim que falam? É Luquesi? Luquesi. Ah, tá. Acho que isso quis fazer um negócio bonito, ficou. Estamos aí, mais uma segunda-feira, né? Um pouco aliviado, né? Com a vitória, né? Sobre o Botafogo, uma vitória suada, uma vitória, né, de garra, de determinação. E vamos comentar aqui tudo isso, né? Mas bastante aliviado, sim, com essa vitória. Que foto que essa me mandou, Gui? Ah, só pro passado, o Dinenno, né? Ah, tá. Nudes, uma hora dessa? Não, tô brincando, velho. Vamos lá, então. Boa noite, Patricão. Boa noite, Diogo. Boa noite, Luquesi. Boa noite. Boa noite. Luquesi. Boa noite aí a todos do Resenha Celeste. Bora! Ai, numa semana mais tranquila, diante de uma semana conturbada na semana passada, vitória sofrida, suada, mas com imposição, até mereceu a vitória o Cruzeiro contra o Botafogo. Deixa eu dar um salve na galera que tá ligada no chat aqui, a Tânia Almeida, salve Diogão, salve Guerreiro, salve Patrick, boa noite, a Stephanie Fora de Leon, Marcos do VDS, a diferença entre o Dinenno pro Rafa Silva é que o Rafa Silva procura mais o jogo. O Dinenno espera mais o jogo. O Rafa Silva jogou muito, na opinião. Eu até acho que o Dinenno procura o jogo também. E o Rafa Silva até falou depois do jogo lá que foi um pedido do técnico, né? Pra ele ficar mais fora da área mesmo, jogando mais aberto pela direita. Pra poder confundir o adversário. Foi até na entrevista que eu fiz com ele na zona mista, o Rafa Silva falou com isso. É porque nesse jogo, não sei se vocês perceberam, o Cruzeiro não jogou com 9-9. É como você falou, o Rafa Silva jogou mais pela direita, e o Arthur, né, mais pela esquerda, e quem ficou mais no meio, mais livre no meio, jogando no meio, foi o Matheus, o Pereira. Então a gente não jogou com 9 como joga com o Dinenno, né? E joga ali aquele 9 de área mesmo. Então o Rafa Silva procurou mais o jogo, deu essa sensação de participar mais do jogo, porque ele não jogou de um 9, realmente um 9, ele jogou de vamos dizer assim, um falso 9 caindo pela direita. Isso, muitas das vezes, jogadas do Cruzeiro em linha de fundo, Matheus Pereira apareceu para cabecear, o Ramiro, o Lucas Silva, o Arthur Gomes, e faltava ali o Rafa Silva. Enfim, justamente por isso, essa sensação, porque ele jogou mais pelo lado direito. Não, o Rafa Silva falou que era uma tentativa do Seabra, né, de confundir o adversário, Confundiu até a gente, né? Todo mundo. Nós passamos o jogo inteiro, caramba, véio, toda hora o Cruzeiro chega no ataque e o Rafa Silva tá fora da área. E falei, né, que precisava, poderia sim continuar pelo lado direito, mas faltava mais vezes ele dentro da área. Não, mas você quer ver, os gols do Cruzeiro foi tudo com a peça e também com o centroavante ali. Né? Não, mas é até uma coisa, igual, por exemplo, ontem o Rafa Silva não jogou bem aberto pela direita? Sim. Sendo assim, às vezes dá pra jogar até ele com o Dinenno junto. Ele jogava assim com o Edu na Série B. O Edu era o centroavante e ele caiu pela direita. Tá vendo? Às vezes, né, dá até uma força maior ali no ataque. É, porque ele optou, né, pra colocar mais força de marcação no meio campo, sim, né? Colocando os três volantes e pra deixar mais livre o Matheus, né? O Matheus, o Pereira, com, às vezes, muitas vezes até fazendo um 9 também, muitas vezes fazendo aquele meia, né, que caía para os dois lados, que é isso que ele gosta, e eu gostei. Agora é ver, né, se ele usou isso diante do contexto do adversário ou se vai sempre usar assim, porque se for usar assim, o Dinenno não consegue fazer isso que o Rafa Silva faz. O Caio Martins mandou aqui, Diogão, Patrick, Leandro Guerreiro, se o Cruzeiro voltar com o Cabral, é sacanagem com o torcedor. Nós vamos falar sobre isso na live de hoje aí, meu povo. Inclusive, vamos treinar! O homem treinou! Pegou muito disso no treinamento. Tô brincando, isso não é informação. Tá que nem isso é brincadeira. Tá que nem ano passado, quando eles queriam empurrar o Nicão goela abaixo, depois de ter ficado 3 meses fora. Ó, o homem tá voando o treino. O Palácio, que foi titular com o Larcamon, porque na primeira rodada disse que ele treinou muito naquela... Existe mesmo o jogador leão de treino, Guerreiro? Claro que existe. Claro que existe. No treino, no campo, entrega. Claro que existe, leão de treino existe e muito, não é pouco não. Não é pouco não, existem os leões de treino. Cita nomes, vai, Guerreiro. No jogo... você quer me complicar o Guerreiro? É isso, Patricão, não vou citar nome, né, Patrick? É, mas que existe, existe. Pô, no treino da caneta, chapéu, é uma dificuldade pra marcar aquele cara, aí bota no jogo... uma tiriça. Ué, no jogo. Não, mas o Ceará... O Ceará, aquela última vez que ele veio participar aqui, que você chamou ele falou isso, ele não chamando de leão de treino, mas ele contou aqui uma história do Arrascaeta, que o Arrascaeta ficava treinando, aí que ele chegou e falou assim, meu filho, e aí, menino, pelo amor de Deus, velho, para com essa moleza, aí todo mole, vamos jogar bola, né, que o Arrascaeta, ele teve os primeiros anos que não embalava, né, muita qualidade e pouca atitude, né. Em 2015 ele chega do Defensor do Uruguai, ainda muito novo, e realmente... custou engatar, né? É. A quinta marcha, mas depois que engatou também. Engatou a quinta, engatou a sexta. Engatou, tá lá até hoje. É. O Tarek Pereira falou que sentiu o Anderson inseguro no jogo ontem. Talvez seja o ritmo de jogo. O cara não joga, só Deus sabe quando, né, velho? Ele fez uma defesa importante lá, acho que foi uma finalização de letra, um trenzinho. Foi o Júnior Santos, é. Hã? Tava 1 a 1 ainda, no início do segundo tempo. É, e quantos anos que ele tem? É novo? 5 anos, eu acho, ou 26. Deixa eu ver aqui, fala aqui agora. Ó. Pra goleiro, é novo, sim, né? Goleiro, a carreira vai mais longa. 26. Então, 26. E não é fácil não, estrear né, num clube gigante, e ainda mais, estrear numa pressão que estava, né? É. Uma pressão, um jogo decisivo, vamos dizer assim, porque uma semana tumultuada, né? Perdemos o Campeonato Mineiro, depois empatar do jeito que nós empatamos durante a semana, e ele pegou, vamos dizer assim, pegou um rabo, né? Demissão de treinador chegando, o goleiro titular nem sequer treinando no sábado. Não, e a torcida toda, nós revoltados, né? Com os resultados que a gente teve, os últimos 2. Então ele pegou, foi difícil, não é fácil estrear não, e estreou bem. E falei da coincidência do Anderson, né? O ano passado o único jogo oficial pelo Cruzeiro foi justamente contra o Botafogo no Mineirão no Campeonato Brasileiro. Sim. O ano passado 0 a 0. Sim. O Edmundo Souza falou que ele fez 26 anos semana passada, o Anderson já entrou com pressão, mesmo assim o cara foi bem, falou aqui o R. Nunes. O Samuel falou que é semana de clássico já de novo, e é verdade, no final de semana tem... Éber Titoledo falou que além do Pedro Martins e o Paulo Otuori tá fazendo o que nessa diretoria? Só mamando, bora trabalhar. O JD Paul falou que o Anderson segurou bem a onda ontem. E o Ale Marginado falou que o Cabral tomava aquele gol de letra com toda a certeza. Willian, boa noite, Guerreiro. O Dinenno volta contra o Fortaleza ou acha que o Rafa Silva será titular? Com essa informação que o Cruzeiro trouxe aí, dificilmente, inclusive, velho, os relacionados vai sair hoje, né? Porque o Cruzeiro viaja. Deixa eu até acompanhar aqui se já saiu. Com essa informação que você passou agora, né? É. Acho que até é difícil ele ir pro clássico também. O Cruzeiro tuitou aqui agora, ó. Coloca a foto do Dinenno aí pra nós, Patricão, fazendo favor. Tô passando agora para o programa. Ah, tá. Enquanto o Patricão vai ajeitando ali, o Cruzeiro tuitou o seguinte. O atacante Juan Dinenno foi submetido a exames que apontaram edema muscular na região adutora da coxa esquerda. Adutora é a parte de dentro, né? A famosa... a gente usa muito o músculo do chute, né? Pois é, mas a adutora é a parte de dentro. O abdutor tá aqui do lado de fora. A parte de dentro que a gente usa muito para dar o passe de chapa, né? parte de chapa que a gente usa muito. Não, o adutor tá quase na virilha. Isso, é a virilha. É, isso. Adutor é a virilha, é isso aí. Aí, na coxa esquerda. Além disso, o atleta teve diagnosticado fratura nos ossos do nariz, decorrente de um trauma sofrido na partida contra o Aliança. Para ambos os casos, a indicação é de tratamento conservador com início imediato, sob os cuidados do Departamento de Saúde e Performance do Cruzeiro. O Dinenno, desde que começou o ano, ele ficou fora de uns 2, 3 jogos para ser poupado por questão de desgaste. Aí depois tomou uma pancada não sei aonde, aí ficou fora de novo. Aí, desse último jogo, ficou fora, vai ficar fora do jogo contra o Fortaleza, né? Porque se tá aí com edema na coxa, com pancada no nariz, né? Pra um jogo tão importante quanto esse aí, não tem por que o Cruzeiro arriscar, deve ficar de fora. Pra ver que é um jogador que tem que se adaptar ao futebol brasileiro. Ele acho que ele não estava acostumado a jogar tantos jogos e tanto... Ele é argentino, né? É argentino, mas estava lá no México. Não, né? Mas então, argentino tem que saber apanhar, filho. Não, mas o que eu disse, o ritmo do futebol brasileiro, a sequência, acho que ele não estava acostumado. Entendi. É jogo em cima de jogo, e não é jogo fácil, o Cruzeiro é só jogo pressão. Não tem nenhum jogo, não, hoje dá pra ir mais leve. Dá pra tirar o pé. Não tem como, então é um cara que vai ter que fazer um reforço, né, acho que a fisiologia, né, do Cruzeiro aí já demonstrou a sua experiência, né, já recuperando o Willian, acho que teve um sucesso na recuperação do Willian, né, nesse reforço muscular que fizeram com o Willian, e acho que o Dinenno está indo, não vamos dizer pelo mesmo caminho, porque o Willian foi muito mais demorado, mas Sim. ele também é um cara que precisa de um reforço muscular, né, já ficou de fora alguns jogos, já ficou de fora alguns treinos, e agora constatada uma lesão, mesmo ficando de fora, constatada uma lesão, né, uma lesão, não é uma lesão ainda, é um edema, né, que você sim. falou, então não chega a ser uma lesão. Depois do edema, aí sim vem a lesão. Então é bom que constataram logo esse edema, né, vão fazer um tratamento aí conservador, aí 1, 2 semanas, esse edema sai, com certeza já volta rapidinho. Você já teve um edema na região adutora da coxa esquerda, Leandro Guerreiro? Não, edema não, no adutor não. Ah, tá. Quando tem esse edema lá, vem um massagista, né, dá uma... Não, faz uma massagenzinha bacana, faz parte do processo. Gelzinho de arnica. É. Só, velho, tô brincando. Inclusive essas massagens esportivas, velho, ô, esse negócio arregaça, fi. Nossa senhora, velho. Você fala que não é. É complicado. Ó, teve um jogo da... Qual que foi? Da Esposa da Sorte. Foi o jogo da Esposa da Sorte que a gente fez no Mineirão lá. Aí eles botaram o negócio completo, lá vestiário, todo montado. Parecia que a gente era jogador mesmo. Lá, aí tinha um massagista lá, velho. Fruta no vestiário, rango, energético. Ô, irmão, você deve fazer uma massagem lá, 30 segundos, você fala com o cara, pelo amor de Deus, se some daqui, dói pra caralho, velho. Você é doido, velho. Por isso que eu nunca fiz. É, eu nunca fiz massagem. Mas é zoeira, tô falando sério. Não, é sofrimento, não é massagem. Dói mesmo. Não é só aqui, ó, esfregar a mão, não. Não, é porque às vezes você tá com pensamento de massagem, igual faz massagem na sua mulher e tal, um negócio assim. Mas não, mano, a massagem, quer dizer, nem sei se faz, mas a massagem esportiva, tipo assim, pra dar uma relaxada no músculo, pra quebrar a tensão, pra evitar ali um... Velho, que isso, irmão, o cara vem fazendo um negócio assim que... Eles falam que tem que quebrar os nódulos e tal, e tem que fazer força mesmo. E eu fico olhando também, são quantos jogadores? 34 jogadores, o massagista tá lá em 34 praticamente. Não, mas tem, às vezes tem mais morto, o cara sai morto, velho. É. Trabalha demais, o massagista trabalha muito. Ainda mais quando tem jogo em cima de jogo, né? É recuperação, é massagem, é gelo, né? Então o massagista é muito importante no futebol. Ai, esses caras da justiça são muito idiota. O Daniel de Salles mandou aqui: Leandro Guerreiro, futuro morador de Lagoa Santa. Não canso de dizer, sou seu fã. Onde será a próxima resenha? Daniel de Salles. É, o Daniel. Você tá indo pra Lagoa Santa mesmo? Daniel, nosso amigaço, nosso amigão. Foi o cara da pizzaria? Isso, eu conheci através do Patrick. Conheci na churrascaria. Ah, é churrascaria. Que você era pra ter ido. Não, mas o Patrick, os caras me chamam, tipo assim, sexta-feira, 8 horas da noite, pra ir no sábado, no hora do almoço, velho. Eu tava com o Lourenço, meu, de moto. Nem tem como eu rachar pra daqui lá pra Raja Gabara de moto com o Lourenço, não, é meu carro tá na oficina. É, Guerreiro, acelera aí pra nós. Gostou da justificativa? Não. Não, colou não. Mas o Daniel, grande abraço, Daniel. Vamos conversar com esse negócio de Lagoa Santa. Agora o próximo... Ele manda lá. Não, mas ele manda em Lagoa Santa? É dono. Ele vai comprar briga com o Rafa, então. O Rafa é Santa, Lagoa Santa ou Santa Luzia? Lagoa Santa. É também. Dono de Lagoa Santa. E a próxima parada é em Lagoa Santa, né? Experimentar a carne de lá. É, vamos lá. Esperando o convite do Daniel aí pra nós ir lá. O Samuel Coelho mandou aqui, ó, falando o seguinte. Ó, salve relacionados, Patrick, vou te mandar aí, ó. Não entendi o cartão do Arthur Gomes. O VAR não chama só pra vermelho. Ronaldo, não queremos que compre. O Messi apenas escalha as melhores opções. O VAR chamou ali, porque no entendimento do VAR, o gol do Cruzeiro foi irregular. É. Por isso. Só que faltou o lance anterior, né? Focou tanto no lance do Arthur Gomes. Antes do Arthur Gomes, tinha a mão do zagueiro do Botafogo, que seria pênalti para o Cruzeiro. Ó, vamos lá. Patrick, deixa eu te mandar aqui a lista dos relacionados. Já te mandei. A hora que você tiver no jeito, aí você me avisa fazendo favor, tá? Eu já tenho até algumas coisas pra começar a questionar a partir de agora, tá? Porque... O Cabral tá na lista. Tá não, só. Tá. Não, mas eu tenho uns negócios... Mas eu tenho uns bagulho pra questionar aqui desses relacionados, tá? Deixa eu só o Patrick ajeitar, olha aí, ó. Coloca na tela pra nós aí, meu querido. Deixa eu só encurtar ela mais aqui, ó. Ó. Olha ele, hein, rapaz? É, tá ficando bom, né? Tá aí, na tela. Aí, ó, o Cruzeiro relacionou pro jogo de quarta-feira contra o Fortaleza esses caras aí, ó. Antes o... Ah, não. O Anderson vai ser o titular, o Léo Aragão e o Otávio, né? Que subiu lá do Sub-20 pro... E é bom goleiro. É o Otávio, né? O Otávio é bom goleiro. Você treinou ele? Treinei, foi meu goleiro no Sub-14. Bom goleiro. Bom mesmo? Bom mesmo, cara. Muito bom goleiro. Anderson, Léo Aragão e Otávio. Na defesa, João Marcelo, Kaique, Vidialba, Marlon, Neres, Gasolina, Willian e Zé Ivaldo. No meio campo, Machado, Cifuentes, Romero, Lucas Silva, Vital, Matheus Pereira, Ramiro e Vitinho. Ah, voltou a relacionar o Vitinho. Lá no ataque, Barreal, Arthur Gomes, Gabriel Veron, Elias, Rafa Silva e Robert. O Vitinho voltou a ser relacionado, o Robert tinha voltado a ser no último jogo, mantém, o Vitinho passa a ser. Sinto falta ali só de um garoto da base na zaga ali também, né, cara? O Pedrão, impressionante, né? O Bruno Alves continua no Cruzeiro? Continua no Sub-20, fez até o gol do empate na última partida. Mas enfim, esses são os relacionados aí, como a gente já falou. O Dinenno tá fora, né, por essa questão que o Cruzeiro falou, e o Matheus Pereira tá relacionado, mas é dúvida. Talvez seja poupado. Mas é dúvida. Mas vai viajar, né? Se tá na lista é... Menos mal, né? O cara mandou aqui uma coisa no chat, o Samuel, que é verdade. O João Pedro não vai voltar nunca. O João Pedro que já foi reintegrado desde a semana passada, contrato renovado. Com o Fernando Seabra agora, imaginávamos, né, que ele já estaria, quem sabe, já também nas listas dos relacionados. Ainda não, né? E o Japa também, ainda nessa transição, já achei que ele ficaria à disposição contra o Fortaleza, também não. Vai ser um reforço aí para esse meio de campo. Tá fazendo falta o João Pedro, não, Guerreiro? Com certeza, é uma opção, né, principalmente no segundo tempo, né, muitos jogos o Cruzeiro vai ter que jogar em velocidade, né, em contra-ataque, e o João Pedro é uma opção muito válida nesse sentido, né, um menino com personalidade. Acho que já foi punido, né, e bem punido. Acho que chegou o momento de ele retornar. Retornar e ajudar, porque ele vai ajudar. E né? Faz falta, né? Faz falta. Faz ou não faz? Faz falta, já que foi reintegrado, já questões físicas não é, porque já estava treinando, sim, claro, mesmo que separado. Fica sem entender, até para nós termos opções ali de velocidade, né? Para mudar, principalmente no ataque. Falta o Pedrão, como você disse... também, né? E já o Dinenno de fora. O fato do Matheus Pereira, pelo menos, estar na lista dos relacionados, mostra que não tem uma lesão grave, né? É uma pancada, né? Uma pancada, mas ainda pode ser que seja poupado lá, sim, mas só o fato dele estar ali na lista não quer dizer, graças a Deus, que ele não teve uma lesão. Né? Tem uma gíria, né, no jogador, lá no meio dos boleiros. Confundiu, né, o adversário? Não, em termos de quando é lesão. Ah, foi pancada? O que a gente fala? Ah, melhor que seja pancada do que uma lesão, do que uma torção. Então, foi pancada, menos mal. Menos mal. Menos mal que isso aí recupera mais rápido a pancada. Porque da forma como o Alexander Barboza deu o carrinho e a forma como o Matheus Pereira saiu ali para atendimento médico, cara, fiquei muito preocupado. Então, ele tá entre os relacionados para essa partida, já dá um certo alívio do camisa 10, que é o líder de assistência do Cruzeiro nessa temporada. Show de bola, galera, já tem quase 2.000 pessoas ligadas aqui com a gente. Eu comecei a live aqui, já fui apresentando, falando aqui, e não pedi pra turma aí, quem tá ligado com a gente, dá um joinha no vídeo aí fazendo favor, tá curtindo a Resenha Celeste, dá um likezão pra nós, se inscreve aí no canal e ativa as notificações, mas deixa um joinha aí agora, fortalece aí o trabalho, o vídeo é recomendado pra mais pessoas e tem um alcance maior, então tira 5 segundinhos, fecha o chat, dá um joinha e bora continuar aqui o Resenha Celeste, obrigado pela moral. Coloca aí, ó, a gente falou aqui dos relacionados, né? Mas coloca na tela aí pra gente o time que o Seabra colocou ontem, ó. Contra o Botafogo, ontem os dois clubes aí, né, que o Guerreiro fez história, se enfrentando. Anderson no gol com a camisa 98, o Willian na direita com a 12, a dupla de zaga Neres, que foi mantido 27, muito elogiado pelo Seabra na coletiva depois do jogo. Zé Ivaldo com a 5, 3 Marlon, 29 Romero, 17 Ramiro, 16 Lucas Silva, capitão do time, 10 Matheus Pereira, 11 Arthur Gomes e 8 Rafa Silva. Abração do Luiz Fernando, falou que o juiz foi no VAR, mas não vi ele indo no microfone. Realmente não saiu o áudio dele no estádio ontem, não. Você gostou quando você viu essa escalação ontem, Guerreiro? O que você achou? Eu gostei e eu acho que é a melhor opção que ele tem. É os jogadores melhores que ele tem, né? Tirando, é claro, o Dinenno, né? Que não estava disponível. Eu até, no clássico da semana passada, eu falei em colocar 3 volantes também, né? Falei em colocar o Cifuentes, né? E acabou que entrou o Ramiro. E já iniciar a partida com 3 volantes, mas não foi assim. Então, acho que a escalação, quando eu vi me alegrou, né? E fiquei bastante entusiasmado com a escalação, né? Acho que eu gosto quando o Matheus, principalmente, joga livre, cara. Sem função de marcação. Apesar que ele ajuda muito. Ele não se contém, né? O Matheus Pereira, você vê ele muitas vezes lá na frente, mas ele já perde a bola, já tenta recuperar, ele já ajuda a marcação também. Mas eu acho que essa escalação acho que é a melhor que o Cruzeiro tem hoje. Eu prefiro ver o Cruzeiro jogando com 2 zagueiros do que com 3 zagueiros, né? Me agrada mais. Sim. E aí, conforme for adversário, você pode variar ali entre 2 e 3 volantes, né? Às vezes preenche mais o meio campo, deixa ganha o meio campo. Ou então às vezes deixa um time mais leve do meio pra frente. O Cruzeiro que vem jogando nos últimos jogos aí só com um beirada, né? Que é o Arthur Gomes, que antes sempre tinha 2 beiradas, né? Só comentando, em 2 zagueiros, você vê que nesse sistema com 2 zagueiros, parece que o Marlon e o Willian crescem. Ele se sente mais à vontade. Ontem para mim, o Willian foi um dos melhores jogadores em campo. Jogou muito bem ontem, deu aquela assistência lá no finalzinho. Mas agora, o Marlon, eu sinto que ele tá caindo de produção aos poucos. Inclusive, o gol do Botafogo de empate, o Marlon faz uma lambança na lateral esquerda ali. Eu não sei se é o Neres ou o Zé Ivaldo que toca a bola de lado pra ele, ele tá sozinho. Ele poderia ter dado um bico pra frente, poderia ter dado um passe. Ele esperou o marcador chegar, foi conduzindo a bola meio que pra linha de fundo, perdeu, entregou escanteio, o Botafogo fez o gol. O Diogo, vou te dar a minha opinião, que eu acho que o Marlon tá sentindo. O quê? Eu acho que com o treinador passado, tirou muita confiança dele. O Marlon não sabia se um jogo ele jogava de ala, outro jogo jogava de terceiro zagueiro. Sim. E isso... eu percebi que ele ficou sem confiança para... não sabia o que fazer muitas vezes. E isso é mão do treinador. Entendi. E eu fiquei sabendo, depois que o treinador saiu, eu fiquei sabendo que ele não treinava a defesa, não. Ele não treinava a defesa. Ele treinava mais um ataque e não treinava a defesa. E aí eu fiquei pensando, por isso que o Marlon, muitas vezes, ele não sabia se dava o bote ou ficava. E muitas vezes, esse tempo que ele levava para fazer a leitura... ele perdia o tempo, e aí quando ele saía atrasado. Então o Marlon, eu acho que é consequência do antigo treinador ainda. Ele vai recuperar a confiança, ele vai voltar ao Marlon, que todo mundo conhece, que é um excelente jogador, e vai ajudar muito na competição. E ontem um jogo totalmente nervoso. Demais. Nervoso, um jogo decisivo, um jogo, onde, como a gente comentou no início, um jogo onde todo mundo estava com os nervos à flor da pele. Tomamos um gol de início ainda. 4 minutos. Que deixou ainda mais nervoso ainda. E acho que temos que elogiar também, depois a gente vai falar do jogo, mas já elogiar a personalidade dos jogadores ontem. Ontem teve mesmo. Já era um jogo de pressão, tomamos um gol no início, aí se tornou mais pressão ainda. Aí mas vira o jogo. Mas tiveram personalidade de virar o jogo. Aí depois toma o empate, tem a reação de buscar o gol da vitória, né? Mas agora falando do jogo em si, é que nem o Guerreiro falou, e eu vou ser sincero pra vocês, quem tava vendo a transmissão e viu. A gente, né, começa um jogo animado, pô, vamos lá e tal, velho, na hora que o Botafogo já meteu... 1 a 0 com 4 minutos, né? Eu olhei pro Patrick, o Patrick olhou pra mim com aquela sensação, tipo assim, velho, não é possível que nós vamos passar a raiva hoje de novo, cara. De novo. A jogada do primeiro gol do Botafogo foi construída pela direita, foi o Júnior Santos, se eu não me engano, né? Isso. Mas o Zé Ivaldo primeiro. Zé Ivaldo, ele não tava. O Zé Ivaldo vem que nem uma bala, dá aquele carrinho pra tentar roubar, ele dá o tapinha, avança... E cruza a bola pro Tiquinho, né? Lembrando que antes desse lance, o Botafogo já quase fez o gol, né? Uma transição rápida também, o Júnior Santos, ele adiantou um pouco a bola e aí o Anderson abafou. Não, antes disso o Cruzeiro já tinha feito a finalização com o Neres, não sei se você lembra disso. Foi o Neres mesmo. Não sei o que rolou lá. Aqui, ó. Com 3 minutos que o Cruzeiro chegou com o Neres, ele dominou e o Gatito já fez uma grande defesa ali, logo no começo do jogo. Deixa eu até... Agora eu quero ver aqui o lance do replay. Quem é que tava ali marcando? Deixa eu ver aqui. Quem é que tava acompanhando o Tiquinho lá dentro da área? E a bola desvia no Neres ainda e fica melhor ainda pro Dinenno finalizar. Olha lá, o Júnior Santos, ele ganha do Zé Ivaldo. A bola desvia no Neres, chega a desviar nele. Mas quem que é esse aqui? Era o Willian, né? É, a zaga do Cruzeiro chega atrasada ali e o Botafogo faz 1 a 0. Nesse momento ele bateu o desesperozinho, tá? É, porque eu falei antes da jornada, diante do psicológico do Cruzeiro, de duas equipes que chegavam pressionadas, mas eu não vi o Cruzeiro saindo atrás do placar, tendo forças para poder recuperar diante do que vimos, né? Durante a semana, e o Cruzeiro conseguiu ter forças, né? Tinha falado que o Botafogo, mesmo pressionado, do meio para frente, com o Jefinho, o Luiz Henrique, o próprio... O Júnior Santos e o Tiquinho são jogadores decisivos, né? Pois que o Cruzeiro até então não tinha tanto ontem disponível, principalmente na falta do Dinenno. O Cruzeiro realmente conseguiu recuperar também dentro do jogo duas vezes, né? Podemos assim. O Juarez Fardinha Azul. Boa noite, Diogão. Estou de boa em casa assistindo a live e comendo um franguinho. Comendo um franguinho? Usando proteção, é claro. Mas que franguinho é esse que ele tá comendo? Que graça, viu? Será que é uma... Como é que é? Uma sambiquira? É sambiquirinha. Tá com proteção? Gleison Dornelles de Valadares aí, ó. Mandando um salve, um abraço pra você. O senhor mineiro falou o seguinte. Salve, Diogão, beleza? Estou aqui te assistindo de Iberité. Te acompanho desde os sofrimentos em 2022. É que 2022 foi tenso, né? Iberité, Texas, né? Que o pessoal fala, né? É, estamos melhorando, graças a Deus. Inclusive, belo reforço. Patrick é fera. Ah, sabia, velho. O Patrick só pega pra ler comentário que elogiando ele. O seu mineiro, obrigado. Vocês que estão vendo a Cruzeiro Esporte já vai reparando isso, tá? Quando o Patrick do nada começa a ler comentário... Ou é de Valadares. É pra massagear o ego dele. Igual o Gleison Dornelles, é de Valadares. Um abraço pra você, meu querido. Aqui, ó, tem aqui o Paulo Roberto de Conselheiro Lafayette. Diogão, tira esse Patrick agora. Aí, tá vendo? Não tem que comentar, não, tô zoando. Ai, ai, tô zoando, velho. Ai, ai. Foi isso, é igual um vídeo lá da época do esporte interativo, que tava o Baran... Tava o Baran, o André Rene e mais uns 2 lá. Aí eles estavam falando um negócio lá assim. Aí os 2 batendo boca, discutindo um determinado assunto, né? Aí o Baran pega e fala assim, o Baran sentado de frente pro computador, ele pega e fala assim, ah, tá vendo aqui, ó? Inclusive aqui, ó, a dona Maria lá de Contagem mandou aqui, ó, concordo com o Baran. É. Tem aqui também, ó lá, o Cleiton Chaves de São Paulo, ó, o Baran tá certo. Aí o André Rene fala assim, ô Baran, você larga de ser cara de pau, ele pega o computador e vira, o computador tá desligado. Vou desmascarar a TV. Vou desmascarar agora. Ele vira inventando comentários só pra poder concordar com ele mesmo. Ele aí é foda, né, velho? Aí, ó, o Lucas Sabino aí, ó. O que ele falou, Lucas Sabino? Cadê? Patrick é gente boa, tirou foto comigo e tudo, ele é gigante. Ai, ai. É gigante o quê, né? Depende do que ele falou. Patrick tá famoso, hein, tirando foto tudo. É, você viu? Que é isso? O negócio tá fácil não, meu filho. É... Ó, e aí o jogo continua, né? Mesmo que o Cruzeiro tenha tomado 1 a 0, a gente consegue buscar ali o equilíbrio da partida. Eu custei entender realmente, né, o ataque do Cruzeiro ali, porque o Rafa Silva tava jogando aberto pela direita e muitas vezes o Cruzeiro ficava cruzando, chuveirando a bola na área, mas não tinha ninguém. Era o Matheus Pereira. Não, teve um lance que foi o próprio Rafa Silva que cruzou. E era pra ele estar na área, né? É. Mas, aqui, mas só detalhe, nós falamos aqui do Marlon, do Willian, concordo com o Guerreiro, até chamei a atenção na jornada, até eu fiz esse recorte e postei no meu Instagram, porque antes da partida eu falei que um dos triunfos do Cruzeiro seriam pelas laterais, diante de Willian Marco, que no ano passado com um time modesto, mais limitado, já era um destaque. E este ano, creio que os 2 caíram muito por causa da formação tática que o Larcamão adotou com linha de 3 zagueiros. Eu acho que o Marlon ainda está passando por essa reabilitação, ou né, tirar ali, né? Readaptação. Readaptação, melhor dizendo, desse sistema de 3 zagueiros. O Willian ontem, muito por causa também da entrada do Ramiro, viu? Como volante. Porque deu mais sustentabilidade ali no meio de campo, Cruzeiro teve superioridade ali no meio de campo também. Lucas Silva, como terceiro homem de campo, já foi melhor, inclusive fez um dos gols, e também o nível que o Willian jogou ontem, eu acho que partiu muito dos 3 volantes ali naquela partida. Show de bola. Tem um superchat aqui do Bruno Martins. Boa noite, galera, vocês são top. Hoje na Rádio Tatigalo mandou aqui, teve jornalista falando que vocês, youtubers, não são imprensa. Deus abençoe vocês. Ai, meu, cada um com a sua opinião. O Jonathan Henrique, o Cruzeiro com um falso 9, jogou melhor do que com um 9 fixo. Gostei. É, o Rafa Silva fez boa partida. Divide opiniões isso, na verdade. Só que eu falei na jornada também que eu creio que o Dinenno ali ontem, o Cruzeiro conseguiria também criar bastante chances de gols, porque toda hora aquela bola passava ali dentro da área. E aí, tá, você falou do Dinenno, e quem você tiraria? É o negócio que quem proporcionou profundidade pelo lado direito era o Rafa Silva, né? E aí? É, seria tenso ali, né? Porque se tirasse um do meio de campo, o Cruzeiro teve superioridade justamente no meio de campo, né? Pra ver que mas aí, Patrick, é Dinenno no lugar do Rafa Silva. Só que ontem talvez não teríamos tantas jogadas pelo lado direito. Aí colocaria mais o Matheus pro lado direito? Pra não ficar torto o time? Que ficaria o Arthur numa ou deixaria os dois? É. Só que assim, o Cruzeiro esse ano tem jogado sem esse ponto direito e o Matheus Pereira ele fecha sem a bola pelo lado direito, mas tem bastante liberdade. E libera mais o Willian, mas tá ficando bastante todo pelo lado esquerdo, somente com o Arthur Gomes, né? Mas o Willian subindo e o Zé Ivaldo subindo muito também, né? Aí, como tem três volantes, ó, o Willian subiu, o Ramiro cai pela lateral para fazer a proteção. O que deu mais liberdade, inclusive, ao Willian, né? Que na minha opinião, falei ontem e falo hoje também, foi o melhor na partida de ontem. Quem? O Willian. Aí. E o Cruzeiro empata logo depois, aos 19 minutos do primeiro tempo. Jogada, começa pelo lado direito. Foi o Willian que fez o cruzamento? É. Foi o Willian que fez o cruzamento. O Arthur Gomes tenta finalizar, a bola volta, ele agita pro Lucas Silva. E eu chamei a atenção no gol que o Rafa Silva... De canhota, hein? De canhota, chapado. E eu na rede direita. Ó, depois eu fui ver a narração de novo. Eu falei que o Lucas Silva fez o gol de perna direita. Depois teve uma hora que eu falei assim, gol Arthur Pereira! Meu Deus, velho, você tá na emoção. Eu chamei a atenção que na hora do gol do Cruzeiro, o Rafa Silva estava dentro da área, junto com o Matheus Pereira e Arthur Gomes, e que trouxe essa dificuldade de marcação nessa bola aérea ao ponto de sobrar de novo pro Arthur Gomes e ele achar o Lucas Silva sozinho fora da área. Então, assim, a presença do Rafa Silva ali também proporcionou o Cruzeiro fazer esse gol. Gol importante do Lucas Silva. O Lucas Silva ontem até que, em relação a todas as últimas atuações que ele teve, ontem foi uma das melhorzinhas, tá? Pra poder te falar a verdade. Não sei se é porque ele ficou um pouquinho mais solto ali, tendo o Ramiro como apoio. É... Mas ontem eu senti ele com mais entrega, sabe no quê? Em marcação. O Lucas Silva deu carrinho ontem, meu filho. Sim. Eu achei até que ia chover do nada, né? Mas ontem ele fez uma atuação melhor. É, acho que é mais pela formação, né? Acho que com três volantes ele... Mesmo ele ontem jogando, né, demonstrando uma marcação melhor, como você falou, com três volantes ele tem mais liberdade de chegar, né? E esse arremate aí que é a característica do Lucas, né? De chutar de fora da área, né? De esquerda não, mas de direita o chute dele é muito bom, mas foi muito feliz de esquerda. Não, e o Cruzeiro meteu o gol de fora da área com o Romero, agora com o Lucas Silva. Exatamente. Os volantes arriscando bastante, né, de fora da área. Sim. E é uma boa opção, né? Boa opção quando o jogo está enroscado ou quando precisa de um volante chegar, quando precisa de um gol decisivo aí, um chute de fora da área pode ajudar muito. E logo depois do gol do Cruzeiro teve a alteração que confundiu a gente todo no segundo tempo, né? Porque o Marlon Freitas que teve um choque na cabeça, aí o Cruzeiro faz o gol aos 19. Aí aos 22 minutos do primeiro tempo o Botafogo faz uma alteração porque o jogador sofreu uma concussão na cabeça, um choque de cabeça. Aí saiu o Marlon Freitas e entrou o Tietê. E aí agora tem uma regra nova, e eu vou ser sincero aqui, que eu não sabia. Nem eu. Que quando há esse tipo de choque de cabeça, o jogador precisa sair, né, por causa de concussão cerebral, alguma coisa assim, a substituição não conta, na verdade, você ganha uma substituição a mais e o adversário também. Então passam a ser 6, eu não sabia disso, velho. No segundo tempo, eu, Patrick, quando o Cruzeiro vai fazer uma última alteração, nós começamos a contar, gente, mas já tem 5, velho, isso aí tá errado. Pelo amor de Deus, Cruzeiro. Pelo amor de Deus, tô ficando doido, eu tenho 6 caras do Cruzeiro dentro de campo. Aí fomos perguntar o Pio, fomos perguntar o Stefano, a galera que tava lá perto, lá o Gabriel Duarte da Globo, pra poder entender o que tava acontecendo. O Sanderson mandou que a melhor live dos canais cruzeirenses é da Cruzeiro Esportes, mesmo o Patrick errando a falar as palavras. Que isso aí, velho? Que isso, mais uma crítica aí, ó. Agora sim, em relação ao Marlon Freitas, quando sai, o Cruzeiro também sobe o nível da partida a partir da saída desse volante do Botafogo, tá? Porque o Marlon Freitas estava engolindo ali o meio de campo também, jogando demais, um cara que está até sendo questionado pela torcida essa temporada, mas desde o ano passado é um dos destaques do Botafogo. A partir da saída dele, a entrada do Tite, o Cruzeiro também melhora. Tanto que o Cruzeiro faz o gol de empate, o Cruzeiro ainda era pior na partida do que o Botafogo. O Botafogo estava tendo as chances mais claras ainda. A partir da saída dele deu bom também pro Cruzeiro. O Flávio Espelho falando prepara a frangaiada, a Stephanie e o Veron. O Veron só no final do ano agora. Cheio de graça. O Alisson perguntando se o Veron foi um erro. Calma, nós vamos chegar lá, meu povo. É, quem mais aqui? Ah, o Sanderson falou que esse negócio que você falar errado, ele tá te zoando, tá? Tá brincando com você. Só uma brincadeira. Não, levei pro coração. É. Vou te bloquear da minha vida. E aí o Cruzeiro leva, né, esse intervalo, leva esse empate, né, pro intervalo e graças a Deus... Ah, mas peraí, antes disso teve o gol do Cruzeiro. Ah, e é. Os mal acabados lá, né? É, o lance do VAR, né, velho? Pelo amor de Deus. Assim, na minha humilde opinião, aquele toque do cara do Botafogo, ele tá meio que disputando com o Marlon, assim, tá os dois assim, né? Aí a bola bate no braço dele, da mesma forma que quando o goleiro do Botafogo, Gatito, rebate... O Marlon, o Arthur Gomes já tava naquele movimento lá. Então, assim, na minha opinião, pelo critério que ele anulou o gol, ele tinha que ter dado um pênalti antes. Exatamente isso, Diogo. Pelo critério que ele anulou o gol, ele tinha que ter dado um pênalti. Porque, inclusive, no áudio do VAR lá, isso não foi discutido. Assim, ó, teve mas aqui, ó, antes do toque de mão do Arthur, teve um toque de mão aqui do jogador do Botafogo. Vamos ver aqui. Ah, não, realmente pênalti. Aí, pra mim, tinha que marcar um pênalti pro Cruzeiro e anular o cartão do Arthur. Exatamente. E aí só... Só que o VAR no Brasil é muito emocionado. Anulou o gol e o Arthur Gomes tomou amarelo. Porque na hora que chama o lance, peraí, vamos ver se foi gol, porque eu acho que teve um toque de mão do Arthur Gomes. Na hora que puxasse o replay, já até falei, mas peraí, beleza. Teve o toque do Arthur, não seria gol do Cruzeiro. Contudo, teve um toque anterior aqui do zagueiro do Botafogo. Agora, pra falar nisso, velho, a arbitragem nessa primeira rodada... Nossa! Meu, ainda mais que esse negócio agora... Você tava no jogo, você foi? Não. Agora o lance que tá sendo revisado pelo VAR passa no telão do Mineirão. E o juiz, na hora que ele vai tomar a decisão, o que ele tá falando sai no alto-falante do estádio, pro estádio inteiro ouvir qual que foi a decisão dele e por quê. Nesse jogo do Cruzeiro até teve uma falha, né? Porque a voz do juiz não saiu. Mas o vídeo passou, a voz da mano nos outros jogos deu pra ouvir. Inclusive, assim, a maior polêmica, um dos maiores absurdos que teve foi aquele abençoado lá que marcou o pênalti do Lucas Silva no clássico? Foi o quê? Ele marcou o pênalti do Lucas Silva no clássico, o Lucas Silva com o braço aberto e exatamente a mesma jogada ele não marcou agora. Exatamente. Então, assim, a gente fica pensando como critério. Não, foi até pior. O Lucas Piton praticamente pegou a bola aqui e ia levar pra casa, que a bola entrou aqui debaixo do braço dele contra o Grêmio, né? Foi o mesmo árbitro que apitou o Cruzeiro e Atlético. Eu esqueci o nome dele. Flávio, é isso mesmo. Flávio Rodrigues. Eu tenho o nome desse abençoado aqui, ó. Foi contra quem? Foi contra o Atlético no Mineirão. Flávio Rodrigues de São Paulo. Árbitro FIFA que deu aquele pênalti do Lucas Silva. Flávio Rodrigues de Souza. E o Lucas Pitonto carregou a bola, quase levou para casa e contra o Grêmio ele não deu o pênalti. Não, ontem o cartão de visita, né, da primeira rodada foi péssimo. Nossa senhora. Teve o do Flamengo, né? Que deu pênalti, o Flamengo expulsou o zagueiro do Atlético Goianiense em um lance, na minha opinião, super normal dentro da área. Eu ouvi falar, parece que teve um lance que ele ignorou o VAR. Foi pela ideia dele. Não, ignorou o VAR. Não, foi a bola de disputa, assim, o cara pula aqui assim, né? Mas ele não chega a bater no rosto do cara, velho. Não. Fica difícil demais, velho. O Flamengo foi absurdo. E no Cruzeiro prejudicou duas vezes. Primeiro, porque não foi o gol e não marcou o pênalti. E o Arthur Gomes recebeu o cartão amarelo, que na minha opinião, pela justificativa dele no VAR, também foi errônea. Porque ele falou que foi intencional o toque no braço do Arthur Gomes. Não foi. Ele estava no movimento e bateu. Era somente caso tivesse acontecido mesmo, marcar o não gol, não precisava do cartão amarelo para o Arthur Gomes. Porque não foi intencional. Foi no movimento dele. Ele não levou ali a mão. E ele tava recebendo a carga do cara do Botafogo também. Ele não aumentou o movimento pra bater na bola. Tanto que o braço dele tá mais colado. Tá mais colado do que o do zagueiro do Botafogo quando bate na mão dele. Do Botafogo tá mais aqui. O do Arthur Gomes ele tá nesse movimento aqui, ó. Do braço mais colado junto ao corpo. Aqui é o movimento? Aqui, ó. Um braço colado junto ao corpo. Asinha quebrada. Aí, intervalo de jogo. E aí o técnico do Botafogo tira ali o lateral, faz uma troca de lateral por lateral, né? Tira o Marçal, coloca o Hugo e volta para esse segundo tempo. O Cruzeiro volta com a mesma formação e aí a gente consegue virar o jogo nos 19. O Cruzeiro empatou, acho que foi 19 do primeiro tempo também, não foi? Isso mesmo. Foi 19 do primeiro, 19 do segundo? Isso. Caramba, hein? Rafa Silva. E mais um bate-rebate, o Cruzeiro chegando com 5 homens dentro da área nesse gol, Guerreiro. É, bacana os jogadores, né? Tantos jogadores chegando na área. Isso, acho que já é mão também, né? Um pouco do trabalho já do né, do Seabra. Né? Então é importante essa chegada de vários jogadores, porque é isso aí, dá um bate e rebate, sobra pra, vai, né? Quanto mais jogadores dentro da área, né, do Cruzeiro, vai sobrar para o jogador do Cruzeiro colocar, né, fazer o gol. Então, e importante essa virada, né? Importante a virada, como a gente falou, né? Personalidade, né? Tomamos o gol do início, mas empatamos, depois logo no segundo tempo conseguimos fazer, né, o gol da virada. Só que, Diogo e Patrick, temos que cuidar os detalhes, né? Os detalhes que pode decidir um jogo. É, nós vamos chegar lá. Os detalhezinhos que não pode sofrer, tomar gol logo do início. Atenção, né? Os gols, né? Às vezes não tá tão aquecido, então o início tem que ter atenção para não tomar gol, como foi. E o outro gol também que a gente vai chegar agora. É, para mim, no primeiro gol do Cruzeiro, né? O Zé Ivaldo tenta tirar de carrinho ali, não consegue, já, né? Acaba deixando o lado direito do ataque do Botafogo todo exposto, que não tinha ninguém ali. E impressionante, né? Que o Júnior Santos foi caminhando, ele dá um passe, a bola vem rasteira por dentro da grande área inteira, e tinha dois jogadores do Cruzeiro que estavam atrasados no lance, que era o Willian mais um. Não lembro quem que era o outro ali, então teve uma facilidade absurda. Foi um carrinho precipitado também do Zé Ivaldo, né? Não precisa não, aquele carrinho ali que ele queria. Mas o problema, sabe o que é? Ó, naquele lance, ele falhou ali no carrinho, ele não conseguiu pegar. Mas o Júnior Santos vinha correndo pra frente e o Zé Ivaldo vinha correndo de lado. Se ele fosse tentar acompanhar o Júnior Santos ali, você entendeu o que eu tô falando? O Júnior Santos... Temporiza, Diogo. Fala assim, o gol tá aqui, ó, né? O Júnior Santos vinha correndo reto, o Zé Ivaldo veio correndo de lado. Entendi. Do jeito que tava ali... Ele não ia pegar o Júnior Santos, não. Entendi, mas o carrinho eu acho que é a pior decisão. O jogador tem que jogar em pé. Só dá carrinho quando é certeiro. Não, eu vou pegar a bola, eu dou o carrinho. Foi o que aconteceu, ele deu o carrinho, só deu tchau pro Zé Ivaldo. Não tem como recuperar mais. O jogador tem, quanto mais ficar de pé, melhor. Porque se ele fica de pé... Muitas vezes até na velocidade de repente não pega, mas o cara que tá com a bola diz, ó, o cara tá atrás de mim. Isso. Ele não fica tão confortável como ele ficou com o Zé Ivaldo. Não, sim. Ficou deitado. Então eu acho que ele teria que temporizar ou até de repente fazer a falta. É, porque o Júnior Santos, ele teve tempo depois que o Zé Ivaldo ficou lá no chão, ele desacelerou ainda pra tentar a melhor jogada, viu, Tiquinho, agora eu vou... Se o Zé Ivaldo ainda que não pegasse no primeiro momento, mas estaria ali justamente já criando desconforto. Também esse desconforto no Júnior Santos, também concordo aqui com o Leandro Guerreiro. Aí, aos 4, quase 5 minutos do segundo tempo, teve um lance que até ateu fez oração. Que é o lance lá que o cara driblou o Anderson e chutou pra fora. Quem perdeu a bola foi o Romero? Foi o Romero. Perdeu a bola, ficou pedindo falta. Então assim, o Cruzeiro teve uns erros bobos nesse jogo, velho. Os detalhes. Os detalhes, que é o que a gente fala. Né? Primeiro, nós falamos aqui, a forma que o Zé Ivaldo entrou ali, né? Ele tem dado umas navalhadas nos últimos jogos, tem que ficar um pouco mais atento ao Zé Ivaldo. E a zaga do Cruzeiro que cochilou, o cara chegou sozinho, o Tiquinho, no primeiro gol, o Tiquinho, nas costas dos dois jogadores do Cruzeiro, o Willian mais um. Aí agora, 5 minutos do segundo tempo, o Romero tá com a bola dominada, lá na ponta esquerda, com a opção de passe pro Zé Ivaldo, de passe de 2 metros. E ele prefere prender a bola, né? Prende a bola, é desarmado, e aí o Botafogo recupera no ataque, a poucos metros do gol, no 2 contra 1. Era o Luiz Henrique, né? Que é o camisa 7. É. E o 47 lá, Jefinho, se eu não me engano. Não, foi o Jefinho? Acho que foi o Jefinho que errou o gol. O Luiz Henrique puxou no meio. 2 contra 1. O Anderson tentou sair. Aí foi o Jefinho que perdeu. Não sei nem se meio precipitado um pouco, porque o cara aqui, ó, se ele devolve a bola aqui, ó, era gol. Era um abraço, velho. Se ele devolve a bola no companheiro dele aqui, mas ele tentou finalizar também, não tá errado não, né? E acabou chutando pra fora. Ali, o Botafogo poderia voltar à frente no placar e mudar toda a história do jogo por causa de uma perda de bola dominada, com opção de passe de 2 metros. E aí quis prender a bola, perdeu. E por que eu tô batendo nessa treca? Porque o gol do Botafogo foi a mesma coisa, o segundo gol, nós vamos falar daqui a pouco. Verdade, e por falta justamente do Cruzeiro, essa atenção que o Lucas Romero tava com a bola dominada e foi atrasando, vindo pro campo de defesa, a gente falou, toca ou chuta. E aí proporcionou, o Jefinho errou um gol feito, né? E detalhe, antes dessa jogada, o Hugo, que entrou no lugar do Marcelo, fez uma jogada pelo lado esquerdo e cruzou lá no meio, o Júnior Santos de letra e o Anderson fez a boa defesa. Então o Botafogo gerou ali em menos de 5 minutos 2 situações de gols. É, foi mais erro do Cruzeiro que acerto do Botafogo, né? Ali praticamente o Romero entregou a bola, né? Pro Jefinho e graças a Deus faltou um pouquinho de qualidade ou tranquilidade né, para o Jefinho chutar no gol. Então foi mais erro nosso, né, do Cruzeiro, que qualidade do Botafogo. E aí depois, logo na sequência, o Cruzeiro faz o gol, né? Vem um cruzamento do Marlon da esquerda, o Matheus Pereira domina, mete um chapeuzinho, tenta finalizar, um bate-rebate, a bola sobra pro Rafa Silva, dá um tapinha e coloca o Cruzeiro na frente. Dentro da área. Primeiro gol, ele estava dentro da área, proporcionou o Arthur Gomes achar o Lucas Silva fora da área sozinho. E agora ele está dentro da área como centroavante, a bola sobrou e ele colocou a bola pro fundo da rede, o primeiro gol do Rafa Silva, né, que precisa ter uma sequência aí em termos, pelo menos ficando 100% saudável, né, ele que tem machucado bastante desde aquela primeira passagem aqui no Cruzeiro, nessa temporada também já ficou fora de alguns jogos por causa de lesão, é um cara que eu já falei, né, ele está à frente do Rafael Elias Papagaio, sendo que o Papagaio teve várias oportunidades por causa do Rafa Silva estar no departamento. E aí, logo depois, aos 23, teve o lance que originou a expulsão do Alexander Barboza. Do Alexander Barboza. E impressionante que o juiz não ia expulsar o Alexander Barboza. Ele deu um cartão amarelo, né? Exatamente. Aí o VAR chamou, ele foi lá, revisou e expulsou. Só que hoje saiu o áudio do VAR, você ouviu? Não, não ouvi. Não, o juiz, tipo assim, ele tava certo que era pra amarelo, velho. O juiz tava certo que era pra amarelo, mesmo com o VAR ali, velho. Quer brigar com a imagem. Ali é um tipo de situação, né, que quando o cara vem com a sola, com as travas da chuteira, e o companheiro lá de profissão tá com o pé firmado no chão, e você toma o choque, guerreiro. Conforme for ali, é caso de quebrar tornozelo, romper ligamento, irmão, só Deus sabe quando é que o cara volta. Né? Então, dos males, ou menor, o Matheus Pereira ontem se livrou de uma grande lesão, que é aquela lesão que deixa o cara sem prazo de volta, né? Se rompe um ligamento ali de tornozelo, alguma coisa naquele sentido. E aí depois teve a expulsão. Ele foi esperto, né? O Matheus Pereira não teve uma lesão mais grave porque... Pulou. É um jogador esperto. Ele pulou e conseguiu, né, colocar o pé no ar. Se ele deixa, se a pancada vem firme, com o pé dele firme no chão, aí sim, é ligamento, pode ser até fratura, né? Mas então ele muito expertise. O jogador tem que ter essa expertise também, né, para não se machucar tão gravemente. Só tomou a pancada. Foi bruta a pancada, foi, né? E mereceu, com certeza mereceu a expulsão. O que deixa surpresa é justamente o árbitro, ainda no primeiro lance, para você ver a falta de critério, né? No Arthur Gomes é um cartão amarelo, porque diz ele que foi um braço intencional. Aí o carrinho que quase mata o Matheus Pereira, porque o Alexander era para ter saído preso dali. Aí ele é amarelo dentro de campo, o VAR chama, ele ainda insiste com a imagem para depois de muito tempo chegar à conclusão da expulsão, como eu digo, né? O critério da arbitragem brasileira é não ter critério. Não, eu não tenho nada a ver com o Atlético, não, mas você viu o que o Fagner deu lá no também? Aquilo? E o Fagner, mano, o Fagner bate em todo mundo. Não, o Fagner bate em todo mundo e fica por isso mesmo. Exato. Aqui, mais uma coisa. Aí o Botafogo empata aos 37 minutos, que é justamente o lance que eu quero chamar a atenção aqui, guerreiro, que é esse aqui, ó. Aqui, ó, o gol do Botafogo, ó. Ah, não vai mostrar o lance que o Marlon perde a bola, não, né? Beleza. O Marlon tenta fazer uma graça ali, com a bola dominada, perde a bola a poucos metros ali da grande área e cede um escanteio, gente, completamente infantil. Com o time vencendo por 2-1 contra o Botafogo. Com um jogador a mais. Com um jogador a mais. Então eu vou analisar o lance todo. Primeiro, na minha opinião ali, o Marlon brincou naquele momento e custou um gol ao Cruzeiro. Agora, na cobrança do escanteio, tinham dois jogadores do Cruzeiro na frente do camisa 5, eu esqueci o nome dele. Nossa. Camisa 5 do Corinthians, quem que é o que abençoaram? Botafogo. Danilo Barboza. Danilo Barboza. Tinham dois jogadores do Cruzeiro, Neres e Gabriel Veron. E sabe o que é impressionante? Os caras não saíram do chão, mano. Você sabe quando você vai dar um pulo assim, que você acabou de comer 3 pratos de feijoada? E o Botafogo fez o gol. Né? Na falha, na minha opinião, tanto do Neres quanto do Gabriel Veron. Mas ali eu acho que zaga é ainda muito mais responsabilidade do zagueiro, né? Que é o que tem a impulsão, que é o mais alto e tal, que não sei o que lá. E a gente acabou cedendo o gol de empate. Olha lá o replay aqui agora, guerreiro, só pra você poder ver com calma ali o lance, ó. Vem aqui, ó. Não subiu. E aí teve uma tranquilidade absurda. Acho que tem uma câmera de lado lá nessa aqui, a gente consegue ver melhor ainda, ó. Ganhou dos dois jogadores do Cruzeiro, do Neres. Olha pra você ver. Ah, tá de sacanagem, velho. O Neres marcou a bola, né? E o jogador mesmo deixou. E o Neres, a torcida do Cruzeiro é foda, né, velho? Você viu que toda a rodada do Campeonato Brasileiro agora tem a seleção da rodada que é voltada no Twitter, né? Você viu quem que é o zagueiro da rodada lá, né? Não. É o Neres. É, mas esse lance aí é aquela coisa, um deixa pro outro e ninguém vai na bola. Sim. Se você contar ali, ó, sabe quantos jogadores do Cruzeiro tinha na área e quantos do Botafogo? É. Quantos? 9 jogadores do Cruzeiro contra 4 do Botafogo. Nossa. E mesmo assim, o cara subiu praticamente sozinho e fez o gol. Então é aquela coisa, não, tá, relaxa. Não pode o brasileiro relaxar. Ah, estamos ganhando. Com um jogador a mais, dá uma relaxada e é isso que acontece. Né? Lá do início, uma falha do Marlon. Sim. Um escanteio que não precisava ter gerado escanteio. Aí levanta a bola na área, um deixa pro outro. E o cara chega sozinho e faz o gol. Então é relaxamento. Isso não pode acontecer, né? Num lance, né? num jogo crucial, num jogo decisivo que é, né? Pela situação que a gente estava vivendo. Então tem que estar ligado. Até vocês tem um lance quando o Lucas Silva sai, quando é substituído. Vocês lembram o que ele faz? Qual o gesto que ele faz quando ele está saindo? Qual? Ele faz várias vezes o gesto quando ele está saindo e aponta para os jogadores. Ele faz esse gesto e faz, ó, cabeça no lugar, ligado, cabeça no lugar, todo mundo. Tipo, vamos ficar ligado, não vamos relaxar. E vai lá, quando ele saiu, a gente toma o gol de escanteio. Então parece que ele já tava, ele conhece o grupo dele, né? Sim. Ele disse, ó, não vamos relaxar, cabeça no lugar, ligado. E aconteceu, um deixa pro outro em relaxamento. Eu chamo até a atenção, na hora do escanteio na jornada, porque o Botafogo com um a menos, neste ataque estava mano a mano, depois quebrou a linha do meio de campo ali do Cruzeiro. E aí, a enfiada de bola, se não me engano, o Jefinho pro Júnior Santos. O Júnior Santos ia chegar na cara do gol do Anderson e iria empatar a partida. O Neres fez o corte. Uma ótima leitura que ele fez, inclusive, que aí a bola vai pela linha de fundo e o Marlon não consegue dominar direito e gera escanteio. Mas ali eu já chamei a atenção. O Cruzeiro não pode deixar, aos 40 do segundo tempo, ganhando a partida, com um a mais, ficar os jogadores do Botafogo mano a mano com a defesa, que é o que aconteceu ali, enfim. Erros, detalhes que poderia ter custado muito caro, que deve ser corrigido aí mais pra frente. Mas graças a Deus, gente, o Papagaio estava lá. O Papagaio estava lá, na área. No pagode? Papagaio em todo lugar de quem, hein, que eu não lembro. Deixa eu ver aqui. Papagaio em todo lugar do... Rafa, não? Do Arthur? Deixa eu ver aqui. Foi o Barreal que entrou. Ele entrou no lugar do Rafa Silva. Só o Rafa Silva entrou, entrou o Papagaio. Um bate-rebate, a zaga do Botafogo afasta o perigo, a bola vem no alto, Neres ajeita de cabeça, encontra o Willian, cruzamento. Cruzamento não, né? Foi um passe rasteiro, né? E o Papagaio chegou, puf, bateu no meio das pernas do Gatito. Vitória do Cruzeiro, Papagaio já rodou a camisa e mandou pra fora. E vitória do Cruzeiro, graças a Deus. Deu uma sambadinha ali, comemorando, mais ou menos, né? Mas aqui, independente do que aconteceu, na minha opinião, você poderia ter segurado a onda. Mas enfim, o Papagaio... Ah, não deixa o cara, pô. Não, deixa o cara, ok, fez o gol da vitória. Não, mas tem coisa que dá pra entender, velho. Tipo assim, um jogo daquele, Patricão, você faz 1 a 0, toma virada, empata o jogo. É. Aí tem uma expulsão, que é negócio, um sofrimento do caramba, velho. Aí no finalzinho o cara mete o gol, ali acho que o cara nem pensa, velho. E outra, semana toda pressão. Semana toda... Na verdade, Patricão, eu acho que nem devia dar cartão amarelo pra quando o cara tira a camisa, pô. Acho que o cara extravasar, mas é por causa de patrocínio, né? É, porque é na hora, né? Eu quando jogava, tive essa palestra. Por que não tirar a camiseta? Porque é na hora que o patrocinador aparece. É. O patrocinador master do clube aparece nessa hora. Ontem aí mesmo, você vai... Tira, o do Botafogo também, 2 a 2, ele tirou a camisa e tomou amarelo. É. Então... Na hora de extravasar, né? Mas assim, aí o Rafael Elias faz o gol. Eu até chamei a atenção antes do segundo gol do Cruzeiro, eu já vi a movimentação Rafael Elias, Barreal e o Cifuentes. Eu falei, não é hora de tirar o Rafa Silva. É. Aí o Rafa Silva faz o gol. Falei, não tira ele. Aí o Rafael Elias entra. Aí ele faz o gol, eu falei, isso, queima minha língua. Porque é nesses momentos que o cara tem que aparecer, né? E se posicionou como centroavante. Por isso que eu chamei a atenção. O Cruzeiro gerou muitas oportunidades para o centroavante. E a falta do Rafael Silva no primeiro tempo, talvez com o Dinenno, o Cruzeiro criaria mais situações. Mas enfim, os 3 gols do Cruzeiro partiu muito do centroavante estar dentro da área. Mais um desses foi o Rafael Elias ali, que marca o 3º gol na temporada, numa assistência do Willian, que fez o básico, o lateral tem que fazer, só que é o básico, a maioria dos laterais não consegue fazer na marca do pênalti ali, naquele ponto futuro, para aos 45 do segundo tempo. O Cruzeiro fazer os 3 a 2. Ô, gente, like no vídeo, você que tá ligado com a gente na Cruzeiro Esporte, tá aquele joinha, já bateu os 1000, mas vamos seguir aí, sentando o likezão, se inscreve no canal e também ativem as notificações. Quarta-feira tem transmissão, hein? Que hora que é o jogo, 8 horas da noite. 8? 8. Que horário, hein? Então 6 horas nós estamos ao vivo. 6 horas direto aqui no estúdio, transmissão de Fortaleza e Cruzeiro, que vai ser um jogo dificílimo. Fim de papo, Cruzeiro vence o jogo. Aí a pergunta que não quer calar, Leandro Guerreiro. Ah, pera aí, faltou a fotinha aqui, ó. Qual a fotinha? Aí, é ele aí, ó. Oh. Reco azul. Olha, rapaz. Por que reco azul? Pagodinho, né? Ah, tá. O bichinho gosta, né? Entendi. Ai, ai. Leandro Guerreiro. Você, após a vitória de ontem, sentiu o dedo do Seabra? Vixe, tem nada que sentir dedo do Seabra, não. O que é isso? Estou fora. Você sentiu o dedo do Seabra? Eu tô fora. Você sentiu, Patrick? Não, não tem nada disso, não. Perguntar isso pros jogadores lá. Eu não faço parte, né, do elenco do Cruzeiro. mas ele já deu uma mudança. Isso que eu falo, mas brincadeiras à parte. Ele já tá começando a colocar a cara dele no time? A primeira mudança colocou... Fez o básico, né? Colocou lá atrás os dois zagueiros e os dois laterais. Né? Não inventou. Né? No meio-campo também, um meio-campo mais forte, né? Um meio-campo mais forte na marcação. Também já é dedo do Seabra. Aí, né? Bora, rapaz. Né? Deixando o Matheus também mais livre, né? Sendo aquele cara assim, ó, você é responsável pela criação, né? Você é o responsável para dar aquele último passe, você é aquele para desequilibrar a partida, né? E esses dois atacantes aí com falso 9 também é uma opção do Seabra. Então ele já vem sim demonstrando as suas características, sim. E ele rasgou elogios pro Neres, tá? Na coletiva, falando ali da importância, viu, né? No último jogo salvou 2 vezes, tal, não sei o que lá, falando sobre isso. E na minha pergunta, eu questionei o Seabra em relação à ausência da categoria de base, né? E ele falou que é merecimento. Quem merecer vai ter oportunidade. Só que desde então, por enquanto, ninguém mereceu, né? Acho que foi só o Carrique que jogou, porque o Marlon... jogou contra o Aliança, né, da Colômbia Sul-Americana. Né? Enfim, e com o Seabra, o fato dele ter subido a maioria desses meninos, fico já projetando agora com 3 volantes, aquele que inclusive com o Seabra se tornou titular e é da base, o Japa, depois que voltar, até para colocar mais intensidade nesse meio de campo. E, na minha opinião, ele tem vaga ali entre os 3 volantes. E falando do Seabra ontem, ele fez várias variações táticas dentro da partida, desde o início e também durante a partida, coisa que eu cobrava demais do Larcamon, e eu não vi essa variação, tá? Geralmente era 6 por meia dúzia, né? E o Seabra desde o início. Só dele jogar o Rafa Silva lá pra ponta direita, confundiu todos mesmo, inclusive. Eu falei no jogo de ontem, né? Sempre quando tem um resultado assim, logo depois do jogo, a gente posta ali um comentário, né, no Instagram, às vezes eu posto no YouTube também, mas no Instagram eu sempre posto após os jogos. E aí o meu comentário no jogo de logo depois da vitória do Cruzeiro ontem foi o seguinte, falei, cara, hoje eu não vou falar nada. Eu não vou reclamar de ninguém, não vou reclamar de escalação, vão um dia curtir uma vitória do Cruzeiro, ficar em paz, amanhã a gente volta a conversar sobre isso. E eu falei de coração mesmo, tá? Porque, né, Cruzeiro teve aquele 3 a 3, nossa senhora, que matou todo mundo do coração na Sul-Americana, teve a derrota no título, uma pressão, esse negócio do Rafael Cabral que nós vamos falar daqui a pouco, uma confusão danada, pressão pra cima de diretoria, começando o campeonato sem técnico. Falei, pô, não, vamos curtir a vitória hoje, sabendo os desafios que tem pela frente, mas tem muita coisa pra corrigir. Sim. Tem muita coisa pra corrigir ainda o Cruzeiro pra ter uma sequência boa aí pela frente, né? Eu espero, né, que a gente não esbarre a médio e longo prazo nos mesmos problemas que a gente vem enfrentando desde sempre. Basicamente é isso. O Cruzeiro, depois de 49 partidas na Série A, consegue uma virada. A última tinha sido contra o Corinthians no ano que nós fomos rebaixados. Aquela vitória por 2 a 1 na Neoquímica Arena. Inclusive, quem fez o gol da virada foi o volante Ederson, né? E antes do jogo, o Patrick tava comigo lá assim, no Mineirão. Não, mano, tô preocupado com esse jogo, velho. Tava mesmo. Tô pessimista. Aí eu falei com ele assim, falei, mano, eu também tô. Mas só que tem um... Você lembra que eu falei com você? Mas tem um negócio, mano, não sei o que rola. O Botafogo gosta de entregar pro Cruzeiro, velho. Reabilitar o Cruzeiro. O ano passado, o Cruzeiro pega o Botafogo no melhor momento do Botafogo no campeonato. E o Cruzeiro amassa o Botafogo. Só não venceu porque faltava ali também os atacantes. Foi até o Anderson, né, que tava nesse jogo. Era o Anderson, que eu falei. E praticamente nem trabalhou. Não trabalhou. O Botafogo deu um chute no gol durante a partida, foi no meio do gol. O Anderson teve total tranquilidade. Um atributo... Ele nem lavou o uniforme, foi tal que ele usou ontem. Um ano depois. Aqui, só um atributo em relação ao Anderson, tá? Saída de bola dele muito rápida e sempre certeiro. em alguns momentos lá, tanto, e ele é um goleiro canhoto, os passes dele é muito bom, e também, assim, aquele cara ligado o tempo todo, ele já pega a bola e já lança ali pro Cruzeiro puxar um contra-ataque, foi uma das coisas que me chamou a atenção ao goleiro Anderson. E um jogo importantíssimo ontem, né? Acho que o ano passado, se não me engano, nós ganhamos um jogo no Brasileiro, não foi? É, a gente falou isso. Um jogo no Mineirão. É, foi o Bahia. E ganhar logo de estreia, já conquistar a primeira vitória, isso dá um ânimo muito grande. O Cruzeiro ano passado foi um dos piores mandantes do Campeonato Brasileiro. Então, se ganhar mais uma, o diretor já pode vir falar aí, ó. Tá vendo, gente? Já melhorou. Só que eu tô contando, já tô diminuindo os pontos. Era 45 pontos que eu queria, agora já tem 42. Eu só vou sentir aliviado quando atingir os 45 pontos. É, na verdade, acho que a lógica é assim, Guerreiro. Primeira coisa, bater 45. Bateu? Deixa eu ver. Não. Deixa eu ver o que tá batendo. Agora é 42. Deixa eu ver o que pega. Agora é 42. Então, já foram 3. Chegou a 45 pontos, deixa eu ver o que pega agora. Título não dá. Entre os 10, será? A expectativa também da diretoria é que o Cruzeiro fique entre os 10, né? O ano passado era a 12ª visando a competição, no caso a Sul-Americana, e sendo já ia ficar entre os 10. Detalhe, hein? O ano passado o Cruzeiro teve aquela primeira parte do Brasileiro, onde trouxe uma gordurinha, mas foi na estreia também, em casa, ganhou do Grêmio, só que foi no Independência por 1 a 0. E mesmo ganhando a primeira em casa no Brasileiro, o Cruzeiro depois se tornou um dos piores mandantes. Sim. É bom ficar ligado, trazer à memória isso para que venha ganhar uma sequência dentro do Mineirão. E outra coisa, o Cruzeiro tem que fazer essa primeira parte boa, parte muito dos times, praticamente todos ainda está dividindo, né, a atenção com outras competições, porque a partir do segundo semestre a maioria desses clubes ficam somente com o Brasileiro, e quando eles voltam um foco totalmente para o Brasileiro, muitas equipes teve dificuldades, falando do ano passado. Então vamos fazer uma primeira parte boa aí. E vamos, tomara que seja diferente do ano passado, né? Que a nossa força seja dentro de casa. Isso. Né? Ganhar os jogos dentro de casa no Brasileiro é essencial. Ah, vai jogar fora, né? Arranca um empatezinho aqui, né? Ah, perde ali, depois consegue uma vitória fora de casa também, mas em casa é essencial ganhar, né? Começar a criar força. Não, o Cruzeiro é difícil, né? Os outros adversários já vêm pensando, é difícil bater o Cruzeiro dentro do seu, né? Dentro do Mineirão, junto com o seu torcedor. Então essa característica que o Cruzeiro tem que criar, ser forte em casa, né? Que os adversários já chegam aqui, já sabem, não, se a gente arrancar um empate no Mineirão não é bom, porque o Cruzeiro é forte dentro de casa. Então tá, né, tá se encaminhando para isso. Eu acho que esse ano, eu já vou já me antecipar, eu acho que nós não vamos sofrer tanto, não. Eu acho que não vamos sofrer tanto. Amém, Guerreiro. Porque tem outras equipes muito piores. Eu acho que o Botafogo vai sofrer muito esse ano, que eu não gostei do time do Botafogo. Até porque os melhores jogadores... O Botafogo tem um goleiro bom. E tem esse Júnior Santos também é muito bom jogador. Mas eu acho que o melhor Henrique, goleiro foi embora. O outro era melhor que ele. Lucas e o zagueiro foi embora também. O Adriel. Acho que o Botafogo piorou do ano passado. Por isso eu acho que vai sofrer. Ó, mas vamos lá. Tá no jeito aí, Patricão? Tá no jeito. Ó, vamos falar então agora da polêmica aí da saída do Rafael Cabral, né? Antes do jogo contra o Botafogo, a gente recebeu aí a informação que o Rafael Cabral... Na verdade, o Samuel Venâncio, né, trouxe a informação que o Rafael Cabral tava de saída, tava negociando com outro clube. O Rafael Cabral não apareceu na concentração e, consequentemente, ficou fora do jogo contra o Botafogo. Aí, na zona mista e também na coletiva do Seabra, vários jogadores, o Romero, o Lucas Silva, o Papagaio, o Marlon, o Anderson, o próprio Anderson também falou, né, que foi pego de surpresa, falaram que eles não sabiam, que eles chegaram lá na concentração e repararam que o Rafa Silva não estava, que o Rafael Cabral não estava lá. Diogo, só te cortando, não é que com certeza ele não apareceu na concentração. Isso foi deve ter sido um acordo entre eles. Não que ele não apareceu, não, o Rafael não foi na concentração. Não, eu entendi o que você falou, mas... só para frisar. Mas assim, senão muitas vezes o pessoal pode achar que ele não foi na concentração, não foi profissional. E não avisou ninguém, né? Muitas vezes a gente falando, ele não apareceu na concentração. É isso... Pode suar, não, não foi profissional, não apareceu. Com certeza ele não apareceu. Porque houve um acordo com a diretoria. Houve um acordo. Não, muito bem colocado, mas eu falo assim, mas essa situação dele não aparecer, sim, os jogadores não sabiam. Claro. Né? O elenco do Cruzeiro não sabiam, vários atletas, o Marlon, o Anderson inclusive falou isso, né? Falou, ó, a gente até ficou perguntando, cara, cadê o Rafa? Cadê o Rafa? Até falaram, né? E aí falaram, ó, o Pedro Martins vai vir explicar o porquê que o Rafael Cabral não veio. Então eles ficaram sabendo a partir do Pedro Martins. Então todos foram pegos de surpresa ali com a situação do Rafael Cabral. Desde que saiu essa notícia aí, que o Cabral tá de saída do Cruzeiro, tá negociando saída e tal, aí já veio informação que, ah, o Rafael Cabral tá indo pro Santos, né? Ah, tá indo pro Bragantino. Ah, uma possível troca aí entre Rafael Cabral e João Paulo, né? Que é o goleiro do Santos. Que é o goleiro do Santos. Hoje já vem informação lá do próprio Santos, né? Que o João Paulo será mantido no elenco e o Santos vai tentar fazer a recuperação da imagem do jogador ali diante do seu torcedor, que é um goleiro também que tem muita história no time do Santos. Então, João Paulo segue no Santos. Aí hoje, coloca na tela pra gente aí, Patrick Lopes, R$2 ou um stories misterioso? Que isso? R$2 ou um stories misterioso? Stories misterioso. Então tá aí o stories misterioso, ó. O Rafael Cabral publicou o seguinte: a quantidade de matérias mentirosas que li ao meu respeito essa semana precisaria de um longo podcast para desmentir uma a uma. Está muito fácil dar notícia, depois desmentir, depois dar outra. Poderiam pelo menos respeitar os torcedores e informá-los com a verdade. Tá aí o stories que o Rafael Cabral publicou agora há pouco. O fato é, hoje teve treino e o Rafael Cabral treinou normalmente com o elenco do Cruzeiro. Então, assim, eu confesso que por enquanto eu tô meio perdido com tudo que tá acontecendo, tá? Vai sair? Vai ficar? Vai ser negociado? Ou de repente o Cruzeiro vai dar uma oxigenada, daqui a pouco volta aí a relacionar o Rafael Cabral? Pra mim, tá em aberto. Até porque, Guerreiro, às vezes pode até ter o desejo de sair mesmo e buscar novos ares, né? Mas o Rafael Cabral, ele tem ali o salário dele, né? Que tem um contrato. Tem um contrato, tem um salário dele que ele, né, vai querer continuar, obviamente, ganhando ali mais ou menos o que ele ganha hoje. E outra situação, o Brasileirão já começou. Então, assim, pra todo mundo que tinha que contratar já contratou, né? Então fica difícil também buscar uma negociação nesse momento e o futuro do Rafael Cabral agora é incerto. Sexta-feira fecha a janela internamente aqui. Vai ter somente até sexta-feira. Ele não foi relacionado para o jogo contra o Fortaleza, mas treinou normalmente com o grupo. Ah, bem salientado, né, Patrick? Sexta-feira, eu não sabia que sexta-feira. Pensei que era aberto até. Não, mas só para quem tem contrato dentro do Brasil é até dia 19. Depois só quem tem livre. Só quem está livre. Na verdade, é só quem está livre ou disputou estaduais que pode até o dia 19. O mercado está fechado. Não, mas o mercado dentro do Brasil está liberado, independente se é estadual ou não, tá bom? Tanto que, né, ressaltou que poderia ter essa troca entre Santos e Rafael Cabral e Cruzeiro, né? Entendi. João Paulo. Mas é como você falou, Diogo, tá tudo em aberto, né? Ele tem contrato, né? Ele tem, né? Então, a gente sabe que o clima, né, é muito difícil para ele voltar hoje no gol, né? Defender, né, o gol do Cruzeiro. Então, é uma situação complicada, né? Mas espero que seja resolvido o mais rápido possível. E até a direção também se pronunciar, né? Além dele também, a direção se pronunciar também, porque a direção... Vai entender, né? Vai entender, o torcedor quer entender. Mesmo a gente sabe que essa direção aí nunca foi clara com o torcedor, né? Talvez nessa situação do Rafael, acho que tem que ter um respeito, sim. É um atleta do clube, né? Alguns jogos atrás fazia, né? Era um cara essencial na equipe, infelizmente teve as suas falhas. Isso acontece no profissional, só erra quem está lá dentro, mas infelizmente hoje a gente sabe que, né, o clima ficou muito pesado para ele e acho que a direção sim tem que se pronunciar, né, devido ao respeito ao jogador, que é o atleta que é do clube. Será que vai continuar? Será que vai ser negociado? Como é que vai ser o futuro do Rafael Cabral no Cruzeiro, hein? Ô, Diogo, eu sou um dos caras que sou muito criticado em relação ao Rafael Cabral, porque muitas das falhas nesta temporada, acho que algumas delas foram injustas. Mesmo assim, defendi a titularidade do Anderson no domingo, mas com a titularidade do Anderson, tendo o Rafael Cabral no elenco. até para vermos o Anderson até então, vai resguardar o Cruzeiro o Rafael Cabral para quem sabe depois, caso o Anderson não ganhe uma sequência boa, ou talvez continue, mas temos ali um Rafael Cabral que é um cara experiente, já também testado, é um cara que já tem uma identificação com o Cruzeiro, porque não é fácil achar goleiro no mercado. Aí vamos supor, o Anderson não vai bem. Aí Léo Aragão, tem um Otávio, que é menino, que tem um grande potencial. Você ter um Rafael Cabral depois de um tempo ali sem atuar, é melhor você ter do que não ter ninguém, sabe? Ainda mais o profissional que o Rafael Cabral já mostrou ser no Cruzeiro. Lógico que diante dessa situação, eu acho que fica insustentável a permanência dele aqui. Porque a forma como ele saiu, né, a forma como os jogadores reagiu ali à questão dessa possível negociação, que eu acho que acabou não avançando, e por isso que ele veio fazer esses stories, enfim, vamos aguardar. Eu gostaria que não tivesse acontecido isso, que ele fosse para a reserva tranquilamente, tivéssemos ali uma sequência para o Anderson. Caso o Anderson não tivesse uma sequência ruim, ó, uma sequência boa, o Rafael Cabral poderia voltar para, quem sabe, retomar a confiança. O que eu falei no vídeo que eu postei sobre esse assunto da Cruzeiro Esporte, você tá vendo no meu Instagram, foi, eu acho que a galera entendeu, algumas pessoas, né, dificuldade de entender o que a gente fala, achou tipo assim, nossa, o Diogo queria que o Rafael Cabral fica pedindo pra sair, agora que sai, que o cara fica. O que eu não falei em momento nenhum, eu falei que pegou todo mundo de surpresa. Uhum. Porque assim, um goleiro, né, o Leandro Guerreiro, que sempre foi tido pela diretoria, pelos jogadores, pela comissão técnica, como um dos pilares, como um dos líderes, capitão da equipe, como capitão da equipe do Cruzeiro, né? Aí, de repente, esse cara tá cortado, vai sair, pega todo mundo de surpresa, né? Foi o que aconteceu, né? Eu tenho um pensamento próximo do Patrick, que é o seguinte, eu acho que o Cruzeiro forçou muito a imagem do Rafael Cabral negativamente. Não só do Rafael, como alguns outros atletas. Sim. Às vezes, tirar o personagem de cena e colocar um outro pode ser um benefício para os dois. Primeiro porque o cara vai ver que o outro entrou lá, tá pegando o lugar dele. Falei, rapaz, vou ter que tomar meu jeito aqui, né? E acalma, às vezes, o ânimo do torcedor, né, para uma outra situação. Mas esse negócio de levar ali pro Rafael Cabral até não aguentar mais, nós aguentamos isso com o Dourado, nós aguentamos isso com o Gilberto, nós aguentamos isso com o Wesley, nós aguentamos isso com, sei lá, mano, com outros atletas aí que tipo assim, nossa, na hora que você já viu o nome, você fala, meu Deus do céu. Não tô aguentando mais o Neres. Não tô aguentando mais. Só que em relação ao Rafael Cabral, é igual a gente tá falando aqui, todas as críticas ao Cabral são em relação à parte técnica. O Rafael é um cara bacana, é uma pessoa boa, é um cara íntegro, um cara de família, um cara que respeita a instituição Cruzeiro e nunca desrespeitou. E eu sei dar valor pra isso, falei isso aqui outra vez e falo de novo. O Cabral sempre foi um homem, irmão. O Cruzeiro tava mal, perdia, entregava, falhava, ele vinha e botava a cara na entrevista. Tanto que nessa última falha agora contra a Aliança, ele foi lá e falou, ó, falhei, desculpa e tal, não sei o que lá. E acho que foi partido ali que meio que é torcedor... Meio que chegou, sei lá, no limite, né, em relação a tudo que estava acontecendo. Agora é aguardar, para poder ver o que é que vai ser feito. Tá treinando? Vai ficar afastado? Vai ser reintegrado? Vai voltar a ter oportunidade? Tá de saída do Cruzeiro? Eu acho que essa é uma situação aí também, como o próprio Leandro Guerreiro falou, tem que ser um pouco mais transparente aí pro torcedor entender o que tá acontecendo, né? Chegar e falar, ó, o que aconteceu isso, né? Porque... Se ele sair futuramente da forma que tá saindo, vai ficar uma coisa que ninguém entendeu. Você quer que a gente fale agora, por exemplo, né? Agora a situação do Fábio. O Fábio saiu do Cruzeiro, uma história mal contada. O Fábio, né, fala a versão dele, o Cruzeiro fala a versão dele, mas na verdade ninguém sabe o que aconteceu. Até hoje. E uma situação chata, né, cara? De um ídolo, né? Até então. E é isso que eu quis falar lá no início. Essa SAF nunca foi clara nessas situações. Né? Ela sempre joga para um lado, joga para o outro, mas nunca chega e coloca a cara e fala: é isso, é isso. Né? E muitas vezes a nossa situação também dentro do campo é isso, né? Muitas vezes o time, né, é reflexo da SAF também. Então a SAF tem que ser mais claro aí também nessas situações que o torcedor quer clareza. Muitas vezes o torcedor se revolta, sim, fica puto, fica bravo porque não tem clareza. Sim. Não sabe qual direção tomar porque a SAF fica jogando para um lado, para o outro e não é clara, né? Tem uma distância do torcedor, isso incomoda. Gustavo Rodrigues mandou aqui, que não é fácil o quê? Achar goleiro, né? Na Série B sempre tem alguém se destacando, goleiro se acha até na base. Não, é essa questão, né? A gente só passar pelas equipes aí do futebol brasileiro, você vai pegar, assim, bons goleiros Mas, cara, nós estamos falando de um Cruzeiro, hein? É Raul, é Dida, Gomes, Fábio. O sarrafo é muito alto. Maisena, André. Rodrigo Poço. Não é qualquer goleiro de Série B que vai vestir a camisa. É, aí o mesmo que fala assim, tem sim bons goleiros que quando coloca no Cruzeiro, meu amigo, o Rafael Cabral, com toda essa experiência, olha o que ele passou. É. Rafael Cabral é campeão da Libertadores, jogou na Europa, seleção brasileira e no Cruzeiro. Então, assim, o mesmo que fala, acha fácil, depois acaba também, né, não tendo paciência com aqueles pra chegar aqui que não tem tanta experiência assim. O Lucão tá falando aqui pra gente falar da cotovelada que o Ramiro tomou. Quem que deu a cotovelada no Ramiro? Ah, no segundo tempo, até que nós ficamos falando ali. É, ó, o Ramiro tá no chão, eu acho que é lance pra VAR. Eu não lembro quem foi que deu a cotovelada. Foi um pouco antes da expulsão do Alexander Barboza. Depois aconteceu a expulsão do número 5. Enfim, né? Pô, tem um goleiro bom. Como é que era o nome daquele goleiro lá que era do Flamengo, velho? Muralha. Muralha, tá no Mirassol. Foi o Muralha que pulou todos os pênaltis no mesmo canto? Foi, já tinha esse histórico, né? O Cruzeiro já foi pros pênaltis sabendo que ele pulava só pra direita, né? Leandro Guerreiro, amanhã você não está aqui com a gente. Ei, Guerreiro, hein? É, amanhã você estará nesse horário realizando suas orações. É isso. Não é isso, Guerreiro? Nesse horário estamos... estudando, né? Estudando a Bíblia. Intercedendo por nós. Ô, Guerreiro, tô precisando muito de oração. Alimentando o espírito também, né? Não só o corpo, o espírito que precisa de... Tô precisando muito de oração, viu, Guerreiro? Vamos junto lá, então. É, força toda oração aí, que tô precisando que você ore pelo Patrick. Não. Porque a situação aqui tá fácil não, viu, Guerreiro? É? Patrick, o que o Patrick tá fazendo? Vamos, não, tô brincando. Mas amanhã o Guerreiro tá participando lá da cena, não vai estar aqui. Então, qual que é o seu placar pra Fortaleza e Cruzeiro na quarta-feira, às 8 horas no Castelão? 1 a 0, Cruzeirão. Quer arriscar? 1 a 0. Quem faz? 1 a 0. Matheus Pereira. Ô, mas ele nem sabe se vai pro jogo. Então você tá cravando que vai pro jogo, vai fazer. Se ele não for pro jogo... se ele não for pro jogo... Vai pra... eu acho que ele vai pro jogo, sim. Quer pancada ali, bota um gelinho, e vai pro jogo. Mas sabe, tem lá o Atlético. É, tem talvez, isso, é verdade. Vamos segurar ele aqui. É verdade, tem o clássico, sábado, que é importante. Então... Lucas Silva fora da área de novo. Nossa senhora. Aí vai ser titular até 2030. Aqui, deixa eu te falar um negócio. Inclusive, de direita agora. Inclusive o negócio que a gente reparou, que o Patrick me falou no jogo ontem, que eu não reparei, foi o seguinte: o Lucas Silva começou como capitão do time do Cruzeiro. Aí quando ele foi substituído, ele passou a braçadeira pro... Romero. Aí quando o Romero foi substituído, a braçadeira foi pro... o melhor zagueiro da rodada, Neres. O Neres terminou o jogo como capitão do time ontem, irmão. Isso que me preocupa ainda mais. A moral que o Neres não tem só na titularidade, mas também com a faixa de capitão do Cruzeiro. Ô, meu povo, é isso, tá? Amanhã tem Resenha Celeste. Amanhã você vai estar de folga, né? Ah, é? Amanhã eu vou estar de folga. É, então amanhã... Vou precisar, né? Amanhã, quarta, quinta e sexta. Amanhã o Patricão não tá aqui, não. Então amanhã é a Resenha Celeste comigo, com o Deleon e com, possivelmente, mais um convidado aí já na live pré-jogo, né? Porque na quarta-feira já tem aí Fortaleza e Cruzeiro. Tamo junto, viu, Guerreirão? Tamo junto. Muito obrigado mais uma vez, meu parceiro. Ah, e eu recebi uma mensagem que quer vir no programa. Quem? Pode ser... Kevin? Não, que uma pessoa quer vir aqui no programa de novo. Rafael Cabral. É o Ceará. O Ceará tá aí. Ó, vambora, o Ceará é sangue bom demais, velho. O Ceará tá aí. Que dia que o Ceará quer vir aí? Ah, deixa eu procurar aqui. Na manhã. Acho que é 15, 16 ou 17. Eu vou... Fora do ar aqui te fala, Dá. Não, fechado. A gente traz o Ceará aí, que o Ceará é bom demais de resenha. Que ele... Ainda mais que ele não tem papo na língua, ele fala mesmo, né, velho? Inclusive, ele gosta muito do esporte que o Guerreiro pratica, né? O pickleball. É um dos críticos do esporte. Ai. Ó, o Deleon tá me zoando aqui, falando que eu marquei compromisso hoje e não fui. Amanhã o Deleon tá com a gente aqui. Na verdade, eu fiquei agarrado resolvendo um BO aí de inventário. Véio, de inventário. Fala, irmão, tudo na paz. Dia 15 e 16 estarei em BH. Vê se dá para participar da resenha. Então é hoje e amanhã. Ele que pediu pra vir? É, tá aqui. Deixa eu ver. Ó, aqui, ó. Uai, tô doido, é bacana demais. Se o Ceará quiser vir amanhã, tá convidado. Aí, hoje e amanhã, então, né? É, ele vai estar aqui hoje e amanhã. Não, hoje é 14, já é 15. Já é 15. Ah, então ele já tá aqui. Então amanhã eu vou mandar mensagem pra ele. Pode, se ele quiser vir amanhã. Se ele confirmar a presença dele amanhã e você quiser vir, aí você vem também. Não, amanhã eu não consigo. Né? Ah, é, amanhã você tem a célula, né? Mas beleza, amanhã então, se o Ceará quiser vir, tá combinado já então. Beleza. Na hora que ele te avisar aí, você me avisa, qualquer coisa eu já faço a... Brincadeira, né? Então tá aí, ó. Talvez poderemos ter aqui o lateral direito do Ceará participando da resenha de amanhã. Vamos aguardar aí pra ver se vai confirmar ou não. Segunda vez que o Ceará vai vir sem a presença do Patrick Lopes. E nem do Parque Burgo, que de repente desapareceu aqui da Cruzeiro Esporte. Oh, eu falei sexta-feira, você não falou mais nada aí. Não, é parque... Você pode trazer o parque... amanhã Parque Burgo, então. Mas amanhã eu não tô aqui. Ah, problema eu peço, você vai lá e busca. Tamo junto, Patricão. Tamo junto, boa noite, até quarta-feira. Um abraço aí pra Nação Celeste. Tamo junto. Valeu, rapaziadinha. Muito obrigado quem deixou o like, se inscreveu no canal, quem tá sempre ligado na Cruzeiro Esportes. Amanhã, Resenha Celeste, pré-jogo, meu filho. Quarta-feira tem Fortaleza e Cruzeiro. Cruzeiro Esportes, imprensa parcial de branca. Tamo junto e dá liseiro, meu povo. Nossa senhora. Oh, foi mal, galera. Eu coloquei a música alta. Meu timão, trouxe da empresa no caldeirão.